close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we Não sou eu, hein? Foi o Dentro que ensinou, Eu só mostrei onde é. Fernando, a chave da linha 2, único movimento. Quando puder, chegando próximo a ela, para na medida do possível para realizar mesmo o cabelo. Fazer a chave. De 2 para 1, autorizado V4 livrar mesmo, cadê? Eu tô fazendo segurança aqui na visual do PN, cadê? Ok, chave de guarda posicionado 2 para 1. Recuando e livrando a mesa, manobrador, faz segurança visual na PN, cadê? Confirmado. Thank you.
A direita e a esquerda tá livre.
Tchau.